Não podemos imaginar um futuro melhor e deixarmos para ser felizes apenas quando ele chegar. Muitas vezes, a verdade é que, de tanto adiar a felicidade, ela nunca chegará. Então, tente fazer o seguinte: não guarde nada para uma ocasião especial. Ao invés disso, crie a cada dia uma ocasião especial. Não economize as coisas boas. Viva intensamente cada fração de tempo. Fale as palavras de carinho que deixou para depois. Realize as promessas que deixou de cumprir e os sonhos que esperou para realizar. Filhos, o passado já foi. O futuro não chegou ainda. E a única oportunidade que você tem para ser feliz é agora.